São quantos anos de casado? 25. 25 anos. Vocês se casaram onde? Em Itarana, no Espírito Santo, né? Tá, muito bem. Então, é exatamente na data de hoje, dia 31 de dezembro. Foi em que ano mesmo? 85, né? Tá bom, parabéns. Obrigado. Parabéns aí, Tony e Cecília, né? Obrigado. Tá bom. Celebração dos 25 anos, Bodas de Prata, do casal Tony e Cecília, aqui da comunidade de São Paulo, do bairro Rio Sainz em Carabina, Zé Espírito Santo. Sorte, hein, que hoje está tranquilidade, o ventinho está fresco. Está mais calmo, né, o Clério, mas a promessa de chuva está... Não passa, não. Tá bom.